Aí galera, Chevetinho, parece 87, lentinho aí ó, só o tiozão dá uma limpeza nele e já era, vai ficar top. Aqui também tem Chevette, louco, e tem bastante, não é pouco não, ó. Chevetoso. Bom dia galera, beleza? Segunda-feira aí, 7 da manhã, 12 graus. Estamos aí no Chevetão. Vim aqui na oficina hoje para tentar arrumar o barulho que tá fazendo o Chevette, barulho de motor de arranque. Deixa eu tentar ligar aqui para mostrar para vocês. Ele faz um barulho, mas é aleatório, sabe? Não é toda hora. Ó, ligou. Também. Tá fazendo um barulhinho. Não é toda hora que faz. Eu vou deixar aí pro cara ver. Eu acho que é motor de arranque. Eu vi um vídeo aí do parceiro lá do Caxandre, né? Esqueci o nome dele agora, mas o cara colocou o motor de arranque de Onix. Ficou muito massa, cara. Ficou muito da hora. E aí eu falei pros caras aqui pra colocar, mas acho que eles não animou muito não. Acho que eles acham que não vai dar certo e tal. Mas resolvendo esse problema do meu motor de arranque que tá fazendo um barulho, ele dá tipo um arranhado na hora de ligar. Aí já resolve pra mim. Aí já fica bom. Porque eu tenho medo dele parar e não voltar mais, mas aí é só tranco, né? E aí a gente veio aqui na Revisa Autoelétrica hoje. Vou mostrar pra vocês aqui o lugar. Trancar o Chevetão aqui só mais tarde agora. Aí ó, olha ele aí ó. Hoje nós estamos aqui na Revisa Autoelétrica. Os caras vão dar um grau aí pra nós no Chevette. Vamos ver se consegue arrumar um motor de partida aí. Isso aí galera. Assim que vir buscar o Chevette de novo, eu gravo aí pra gente colocar no canal, beleza? Valeu! Isso aí galera, de noite já aqui ó, o Chevetão tá pronto. Só buscar agora. Arrumou o motor de partida, trocou o embuchamento. Tô cansado, nunca andei tanto a pé. 235 a menos na conta. Vamos ver se o Chevetão ficou bom, né? Trocou aqui o embuchamento, impulsor. A buzina o cara também arrumou. Vamos ver agora como é que vai ficar. Olha ele aí, ó. Só esperando, pai. Vamos ver se ficou bom mesmo. Foda é isso, né, mano? Olha só a bagunça. Trazer o carro na oficina dá nisso. Vamos lá, né? A bateria tá 10.8 ali. Aí, ó, sem barulhada, sem nada. Tá liso o carrinho. Show de bola, vamos ver. Tá funcionando a buzina também. Ligar aqui, ligar de novo. Só encostar na chave já tá novo o negócio. Ficou show de bola. Valeu os 235, né? Agora vamos abrir ele na frente para nós ver como é que tá os esquemas. Ah, entendi, velho.
Puta merda, o cara trocou a mangueira de combustível aqui, mas colocou uma baita mangueira, né, mano? Tá louco, colocou uma mangueira de... Você é louco, aí. O cara pôs uma mangueira de caminhão aqui, ué. Isso aqui é mangueira de caminhão de bombeiro, só pode. Olha a grossura da mangueira, mano. Mangueira de jardim isso aqui, velho. Porra. Mas beleza, ficou bom, então tá valendo. Agora fica até mais fácil fazer o teste do combustível lá, só desparafusar aqui, né? E já era. Eu acho que eu vou até ali perguntar quanto que é essa mangueira de acrílico ali, pra nós já dar uma olhada. Dependendo, trocou ali os esquemas, né? Oh, show. Trocou os esquemas ali do motor de partida. Olha lá, não sei se dá pra mostrar aqui. Essa mangueira gigantesca que não vai sair da frente. Não vai sair da frente, então beleza. Já vamos perguntar ali quanto que é a mangueira de acrílico. Dependendo, nós já compra ali uns 2 metros pra fazer esse teste aí. É, galera, não vai dar pra comprar essa mangueirinha não. Que é a mangueira de jardim lá que eles colocaram, R$22 o metro. Pô, não vai dar, né? Não, aí não dá não. Mas, bom, o Chevetão tá top já. Igual eu falei pra vocês aí. Deixar esquentar um pouquinho aqui enquanto a gente lê a lista da morte aqui, né? Ó, trocaram aqui embuchamento, impulsor, o relé com tomada da buzina, né? E a mangueira de combustível de jardim lá. Cobrado 90 conto de mão de obra, show de bola. E no total deu 235. Como eu não sei mexer com essa parte, tem que ser com os caras mesmo. Então o cara ali é muito bom de trampo. Ele falou que o motor de partida tá muito bom, não vai precisar mexer mais. Foi só uma revisão mesmo, só um reparo, né? Uma manutenção. E tá show de bola o motor de partida, não vou precisar mexer não. Então aí pra mim já fechou. Agora eu tô mais tranquilo em relação a isso. O carrinho tá, é só encostar e já pega. Show de bola. Aí eu vou fazer o seguinte, assim que eu arrumar a mangueira lá de combustível de acrílico, né, que eu vou pegar, aí a gente já faz o teste de combustível e eu já ponho no canal aí. Queria agradecer o pessoal que tá se inscrevendo aí no canal. Pô, pra mim tá ajudando demais, tô achando bem legal a resposta do pessoal aí. E em breve vai ter vídeo novo aí pra gente. Beleza? Vamos ver se a gente chega nos 400 inscritos aí. Então é isso aí, pessoal. Vou acabar de chegar em casa aqui e a gente se fala aí. Valeu!